quem foi perdoado, perdoa. Efésios 4, 32 diz assim: sejam bondosos, sejam compassivos uns para com os outros. Perdoe-se mutuamente, assim como Deus em Cristo Jesus fez conosco. Perdoar não é nada fácil. Declarar o perdão, liberar o perdão não é fácil, principalmente se quem nos machucou, se quem nos magoou é algo, é alguém assim tão próximo, tão íntimo de nós. Mas é uma ordenança de Deus: perdoe. Perdoe uns aos outros. Quando você está perdoando, quando você libera esse perdão, você está dizendo: Cristo mora em mim. Eu sou uma nova criatura. Eu mudei. Cristo me mudou, me transformou. E hoje eu libero perdão porque Ele me perdoou primeiro. Ele me perdoou. Então hoje eu consigo perdoar.